A polícia de Goiás faz neste momento dezenas de barreiras em vários pontos da região para tentar encontrar Lázaro Barbosa. É o 17º dia de buscas. A repórter Lorena Coutinho tem outras informações. Lorena, a gente vê as viaturas da polícia atrás de você. A suspeita de que Lázaro Barbosa esteja escondido nessa região onde você está? Exatamente, Sérgio. Nós estamos aqui desde a madrugada. Chegamos bem cedo e este bloqueio já estava montado. Isso não desde agora, tá? Isso desde a madrugada, desde ontem. Isso porque uma pessoa teria sido vista. E o secretário de Segurança Pública, ele confirma. Uma mulher teria dito que viu um vulto, que seria Lázaro Barbosa. Foi quando começou toda aquela movimentação. E a polícia descobriu que ele realmente está aqui. Vou pedir para o nosso cinegrafista fazer imagens. A gente não consegue ver o final da estrada de terra, viu, Sérgio, Mariana? E você que acompanha o Fala Brasil, mas a cerca de 3 quilômetros daqui fica a fazenda do homem que teria acobertado Lázaro Barbosa e também onde trabalhava o caseiro. Eu cheguei aqui a conversar com alguns moradores. Eles não quiseram dar entrevista, mas falaram sem a presença das câmeras. O que eles disseram? Que Caetano, este homem, este fazendeiro, nunca imaginaram que ele poderia acobertar Lázaro Barbosa durante tanto tempo. Já são 17 dias de caçada e uma caçada que o que a gente espera é que chegue ao fim. Essa é a expectativa. O cerco foi feito, foi neste perímetro mesmo e a polícia afirma. O secretário de Segurança Pública deu coletiva e afirma. Lázaro Barbosa está sim nesta região e ele estaria andando justamente pelos canais, porque você que está em casa, que não acompanhou toda a cobertura do Lázaro Barbosa, ele tem táticas para que a polícia não chegue até ele, até para que os cães farejadores não consigam sentir o cheiro, ou seja, ele passa pelos canais, pelos rios, pelos córregos, mas ele estaria sim nesta região. Nós estamos em Cocalzinho, aqui em Goiás, e aqui que está Lázaro Barbosa, que a qualquer momento, eu repito, a qualquer momento, ele pode ser capturado. Voltamos aos estúdios do Fala Brasil. Lorena, a gente tem imagens também da prisão, da delegacia para onde os dois foram levados. A gente tem as informações do Dionísio Freitas, que eles já falaram com o delegado e que confirmaram que estavam acobertando Lázaro Barbosa. O fazendeiro, porque o conhecia, o local onde ele trabalhou, e o caseiro, inclusive, continua preso porque é suspeito de ter participado de uma das ações em que houve um homicídio. Então, são pessoas que conheciam o Lázaro, né, antes de tudo isso acontecer. Exatamente, Mariana. Essa é a informação do próprio secretário de Segurança Pública, ou seja, uma informação confirmada, tá? Porque a gente vê, ouviu muito fake news, mas isso é uma informação concreta. O secretário, ele disse o seguinte, que seria uma organização criminosa. Essas duas pessoas, elas já estão detidas, o fazendeiro e o caseiro. E eles confirmaram, sim, que acobertaram Lázaro Barbosa durante todo esse tempo. E o que o secretário disse é o seguinte, Mariana, Sérgio, você, eu repito, que acompanha o Fala Brasil, nessa cobertura, nessa caçada, né, de Lázaro Barbosa, 17 dias, ele disse o seguinte, que o cerco está se fechando e que a qualquer momento Lázaro Barbosa vai ser preso e que essas duas pessoas em depoimento confirmaram, sim, Mariana e Sérgio, que participaram, que acobertaram Lázaro Barbosa.